Non posso fare. No, non posso fare qui. Peso uma pedra, não é? E se eu ativar este? Não. Aparece no mapa? Não, não. E parece que ele me disse. O que fala assim para aqui? O que ele me disse? Só isto, eu não descobri se disseram. Oh meu Deus. Então, caça-tesouro vai ser complicado. Yep, caça-tesouro. De monstros, isso, muito pop-ups. Ah, não posso pegar muito. O que é som de fazer? Tchau. Um monstro a passear. O bicho está ali a voar. Uma bandeira na cidade. Mas qual cidade? Tem para trás de tudo na cidade? Não, onde é que é que eu estou eu? Fique em frente. Essa cidade me culpa. Remember, fight fans, if you fall into the arena, this qualifies as an entry and you will have to take part. Oh, porreiro. Não, nunca na arena. Posso seguir aqui? Ah, se me gravar. Posso. Ahá. Então é aqui que eles dizem bandeira. I'd like to see engenheiro. Quero ver as medidas. Das, não interessa. Nada exclusivo, não interessa.
I'll be going. Just another. Şeyler yani, en büyük var yani. Çözünüm sözü zerde. Şeyler yani. Yapamayın şu ki yani. Para el caso servidor. Şimdi işler mi caso servidor? Post basar. Benim post basar aquí. Zombies. That's him. Fits the description, all right. Yeah. Whoa, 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 whoa! Vê o que se passa aí com vocês. Calma, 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 calma. Ah! Não, não, não! Não. Não. Ninguém me quer matar. Eu não tenho medicamentos. Tenho só 3 medicamentos. Ah, meu Deus. Posso comer isto? Posso. Oh, não consigo mirar. Oh, meu Deus. Já está. Esconde. Ah. Escondido. Cura-te, Dodo. Cura-te. Eu sinto que não está a curar. Ah. Tóxico. Não. Onde que eles estão? Não os vejo. Por causa daqui? Ele não me viu? Por que ele não me viu? A melhor caminha, mas é mais lenta. Duas espadas de metal?
É o punho, tem punho, a lâmina. É mesmo tá excepcional. Quero isto. Minha é melhor. Um tal segundo, sem gravar. Terceiro de iguais. Nem estás do outro lado. Olha para mim. Posso me esconder aqui dentro? Não, não. É isto. Tem recompensa para mim? Ah, final minha procura se recompensa. Didn't expect to see my face plastered on a wanted poster so soon. Brilliant. Your reputation precedes you. Hey, at least I'm wanted alive. Drax's scrap farm, eh? Don't know about you, but this has piqued my curiosity. Surely you're not going to. Go Oh, for. come on. Where's your sense of adventure, demon? Don't you want to find out what I've done? It says the place is just east of the capital, Warden's Hold. Olha tudo, porque eles me querem apanhar. Eles me querem apanhar vivo porque eles me tentaram matar. Não percebi. Posso entrar aqui? Ah, This visa provision machine is at your service. Do you wish? One of these should come in handy. Thank you for your purchase. Visit other visa provision machines for further privilege. You could learn some manners from this machine, Artanak. Ah, agora tenho 3. Não se passa nada. Oh, tenho que pegar a zona 3 para entrar para ali. Que é na zona 3. Batuteiros. Não para ali. Ok. Está ali no escudo. Tem zero. Oh, não tenho dinheiro. Queria vender coisas. Não tenho dinheiro, não interessa. Posso entrar aqui? Oh, fico sem poderes. Yes, my child.
Let's see what stuff you... Simples contrarietos aquí dentro, ok. Voy a comprar todas as seringas e este fazer medicamentos. O corpo dos bandidos na minha personagem 51. I should be going. May Drugan light your path. Como é que é o custo de deitar? À minha direita. Ali. Isso é uma horrível ideia. Ah, subidores. Ah, não tive nada. É isto? Ah! What's this? Looks like some sort of map. It is a machine that handles the cargo trains for this part of the island. And this is one of the overseers. Yes. If I can breach its defenses, I can override the system. Then we'll need to find a maintenance panel to gain access to the network branch. Then what are you waiting for? Get to it. Já fiz. Já fiz. Oh, ali, tinha para ali. Ok. Posso sair? Não. Não posso sair. Posso saltar daqui? Oh, não, não posso dar aqui. Horrível ideia, horrível ideia.